Fala pessoal, bem-vindo ao canal. Eu sou o Rodolfo e hoje nós vamos falar de uma experiência que tivemos na sorveteria Bashir. É uma sorveteria libanesa que fica lá em Moema, na rua Diogo Jacome 686. Eu não gravei lá no local porque estava muito, mas muito cheio mesmo, né? Mas eu acabei fazendo algumas imagens para poder mostrar para vocês. E também falar um pouquinho sobre essa sorveteria, que eu achei ela diferente daquilo que a gente está acostumado, né, aqui no Brasil. Ela tem uma sorveteria que tem, né, que veio aqui para o Brasil, mas é realmente de origem libanesa, tá? E eu também vi que eles têm uma unidade lá em Paris, né? Então vou mostrar as imagens para você e comentar um pouquinho, né, dos sorvetes, do que eles têm de diferente lá, que eu achei muito legal. Vou falar um pouquinho, né, dos sorvetes que eles têm lá, né? Os sorvetes ao leite são 9 sabores diferentes, né? E os sorvetes, né? Sorvetes não, sorbet, né? Que tem a base de água e eles classificam como vegano com baixo teor de açúcar, também são 9, tá? A moça falou pra gente que são 3 mais pedidos, né? Que é o Ashta Bashir, que é eles classificam aqui, nosso mais famoso sorvete à base de leite e flor de laranjeira, né? Tem o Misk, que ela diz que também está entre os 3 mais pedidos, que é um sorvete de Misk grego, tá? E o terceiro, que é o sorvete de amêndoa, que é um sorvete feito com amêndoa, né? E com a própria pasta de amêndoa que eles fazem lá mesmo. Me surpreendeu, tá? Ela deu pra gente experimentar esses 3 sabores. E se fosse pra eu escolher, eu não escolheria, né? Sorvete de amêndoa, sorvete de flor de laranjeira, né? E nem esse de misk grego. Mas os 3, né? Esses 3 que ela nos deu pra tá degustando, pra tá experimentando, me surpreendeu muito. E olha, hoje eu pediria. É um sorvete que agradou muito meu paladar, mas como eu falei, se fosse para escolher, eu não escolheria. Lá eles possuem 2 tipos de casquinha, né? Que é aquela casquinha como se fosse um copinho, né? Bem tradicional, bem antiga, e a casquinha em formato de cone, tá? Tanto uma quanto outra, você consegue colocar uma ou 2 bolas, tá? É legal que você também pode escolher a casquinha comum, né, e a casquinha pistache. O que que seria essa casquinha pistache? Eles trituram, né, o pistache, eles deixam ele bem trituradinho e acabam colocando, né, ele gruda em volta do sorvete. Também me surpreendeu muito, tá, olhando assim, eu não pediria, né, mas experimentando ficou muito gostoso. E o legal é que em cada bola você consegue colocar até 4 sabores. Então, quando ela vai pegar o sorvete, ela acaba pegando um pouquinho de um pouquinho de outro, até formar 4 sabores, tá? Se você quiser um único sabor, não teria problema algum, tá? E na segunda bola, você consegue fazer a mesma coisa, hein? Bom, pessoal, isso é o que eu tinha para mostrar para vocês, tá? Recomendo muito, tá, quem gosta aí de sorvete, experimentar essa sorveteria, que é muito diferente, e assim, os sabores surpreendem muito, né, vale muito a pena conhecer, e é isso, se inscreva aí no nosso canal, deixe seu like, né, faça alguns comentários, que isso aí vai ajudar a gente bastante, porque eu ainda tenho muita coisa legal, muitos vídeos bacana para mostrar para vocês, tá joia? Muito obrigado e é isso aí.